eu nunca vi na história da música, da tradição, da musicalidade sertaneja. E os caras, poxa, os caras vêm estourado aqui com lance de vaqueiro. Pessoal, eu acho lindo. Eu tenho o prazer de trabalhar com produções e eventos, os caras vêm estourado. E eu me bati, corri para um lado, corri para o outro. Aí, Fábio, disse, oh. Resultado, os meninos marcaram aqui a presença. O entrevistado, para mim, é uma grande honra. Obrigado a Vitor, meu colega de comunicação, Vitor, que foi o mediador para o canal. E nós iremos fazer um elenco de apresentações, inclusive depois da Semana Santa, eles irão se apresentar ao vivo. Agora, pensa nos conservadores da musicalidade, da música nordestina, da vaquejada, do forró. Atenção, senhores prefeitos, que irão vir aqui uma entrevista desses meninos. Boa praça, boa pinta, grande comunicador, uma banda que nos orgulha. E esse orgulho está dentro de nós, conservador da nossa cultura, que é a musicalidade sertaneja. Nós somos fortes. Olha, Gonzagão dizia, o sertanejo, acima de tudo, é o forte. O sertanejo, acima de tudo, ele é um intelectual, ele é capaz, ele conhece a efervescência da musicalidade. Os meninos da banda Lance de Vaqueira, o nosso entrevistado com as duas musicalidades. Isso nos deixa bastante feliz. Vale a pena. André, eu vou até fugir do foco. Dá para tu abrir nós três aí, botar mesmo assim na cara esses malandros da comunicação? Tá lá, ó. Tá aqui o Fábio, tá o Lucival e o velho Gagá aqui no meio, orgulhoso e orgulhado. Olha, pessoal, patrimônio nosso. E a gente sempre diz a verdade. Nós somos acima de tudo. Eu queria dar um bom. Fábio, boa noite, Fábio. Boa noite, Augusto. Abre só pro Fábio. Isso. Boa noite. Não é artista de televisão, não, viu? Cantor Fábio. Bota ele aí, o André. Foi não. Boa noite, espectadores da GTV, toda a equipe. É um prazer estar com vocês hoje aqui. Sim. Um abraço para todo mundo. Que Deus abençoe cada um de vocês. Garganta liberada? Liberada. Agora eu pergunto, Lucival, boa noite, bem obrigado a vocês. Abre. Foca aí, câmera número 1 para ele. Isso, Lucival, boa noite. Boa noite, Augusto. Boa noite a todos os telespectadores aí do AGTV, que está acompanhando a gente. Estamos preparados para responder qualquer... E cantar, né, Lucival? É o que nós mais sabemos. Ótimo. Obrigado a vocês. Então, são 7 às 8, são 19 horas e 11 minutos. Mandar um forte abraço à Anne. Anne já está, Matheus já está preparando a Anne para fazer a comunicação aqui. Eu só sei de que eu nunca vi na minha vida. A gente fica muito feliz com isso. E nosso crescimento ele é constante. André, eu gostaria, o pessoal da Sandomon tá retado. Daqui a pouco eles dizem, tira, André! Tira esses caras daqui que causam inveja! Me tira esses caras, André! Ô, meu Pai Celestial! Tira! Deixa eu apresentar meu jornal. Isso, bicho, que homem valente, esse Augusto Gomes. Não é nada disso, meu Deus. André, obrigadaço aí. Um forte abraço à mãe de André. Nesse momento, nós estamos aqui. André, prepara só uma aberturazinha de um musical. E foque, aproxime a câmera. Para com esses ilustres, eu me sinto até como se fosse um trio, né? Não é um trio paradadora, não. É o lance de vaqueiro, o pessoal aqui. Aí, deixa eu ver a voz desses meninos. Abre só uma coisa aí, Rádio. Lance de vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas. Você foi embora, eu fiquei sem chão, eu perdi minha paz. Vi você pegar a estrada, bater a porteira e nem olhar pra trás. Eu sei que fui... Olha, vocês são os poetas, vocês são o equilíbrio, vocês bolem com os sentimentos das pessoas, que a coisa mais bela do mundo é quando você ama. O amor, ele é um reflexo da realidade. Às vezes você está cheio de problema financeiro, cheio de problemas com dinheiro demais, mas quando você ama, você não olha nada disso, você carrega dentro de si um sofrimento. Agora, a natureza ela é perfeita, dessa perfeição da natureza, foi a musicalidade, os acordes, os instrumentos, e isso é uma história. E nessa noite aqui, desse dia, é 25 hoje, eu até pedi até a data, não é isso? É 24, né? Eu pedi até a data, tão emocionado aí com esses meninos. Eu vou conversar com o Fábio. Fábio, boa noite. Boa noite. Obrigado você tá aqui conosco. Qual é a câmera do Fábio aí? Isso aí, viu, Fábio? A câmera de Fábio é a câmera número 3. Fábio, boa noite. A gente fica muito feliz. Obrigado por
essa honra que nos dá nesse momento para com, junto com seu, com seu Lucival, né, que faz essas vozes tão bonitas, essas vozes sentimental, não só no parâmetro a da vaquejada, e dentre a própria filosofia de vida que vocês cantam forró e são bem nordestinos. Boa noite, Fábio. Mais uma vez, boa noite, Augusto. Boa noite a todos os espectadores da AGTV, a toda a equipe, né? Sim. A gente está aí na batalha. A música é, é uma coisa que a gente não tem nem como explicar. Como você falou, junto ao acorde, a melodia, a gente faz o pessoal dançar, se apaixonar, às vezes até beber, entendeu? Então a música sempre leva o lado emocional e divertido também para as pessoas, né? Ô, Fábio, como surgiu esse dom de você ser um músico e criar essa banda? E eu sei que muita gente, ei, ele é de onde? Ei, espera aí, pessoal, vai sair tudo, viu? Que aí, meu amigo, vai ser mais ou menos 40 minutos de entrevista. Como surgiu esse conceito de gravar esse estilo? Que eu tenho medo, hoje a Anitta está aí devorando, tem uma, como é, eu tenho umas que falam, que eu não sei nem o que é aquilo, eu acho que é um desrespeito da sociedade. Porque eu não sei, apologia a certas coisas que eu não quero nem falar, porque eu sou boca rascada, eu falo a verdade. E vocês buscaram aquilo que entra dentro da gente, o sentimento, o amor, a amizade, o carinho, a saudade. Quantas vezes você está em São Paulo? Obrigado, nosso amigo Clebão, em Cotia, São Paulo, ligadas conosco, né, Kleber? Kleber, aquela hora, oh, meus meninos de lance faqueiro, viu, Kleber? E aí, como é que surgiu essa ideia, Fábio? Augusto, eu sempre fui apaixonado por música, entendeu? É, só que meu estilo vem mais no forró. Eu sou apaixonado assim, pela música brega, a música sertaneja, o forró, que é o nosso, né? Que é o nosso Nordeste, é o nosso forró. E sempre, desde criança, que eu tenho essa vontade de montar uma banda, um grupo que a gente possa levar alegria para o pessoal. Então, eu venho sempre trabalhando com o nome Fábio Souza, já tem um bom tempo, acho uns 15 anos que eu venho na estrada. Aí, quando foi agora, a gente encontrou o Val, se encontrou e montamos essa banda que, graças a Deus, a gente vem tocando muito essa região. A gente vem fazendo Campo Formoso, Jaguarari, Senhor do Bonfim, já temos convite para Piauí e São Paulo, né? Graças a Deus. Então, a gente montou pelo gosto mesmo da música, por gostar, por levar alegria para o pessoal e não levar pornografia, levar música, a letra. Poxa, né? Não levar, entendeu? Pornografia, tá vendo, Val? Eu pergunto você, uma menina que eu olhei aqui no Zap, que eu sou bem traiçoeiro. Augusto, você nasceu aqui na região nossa, foi em Goiânia, você está com a pinta de cantor sertanejo? Diga, meu, que não tem nada para esconder para ninguém não, viu, Val? Pelo amor de Deus, meu querido, bota para fora, vou logo avisar. Nasceu aqui na terra nossa, está com a pinta de goianiense, né? Nasci isso. No regional aqui em Senhor do Bonfim. Olha, sou natural daqui, Jaguarari, que nasci aqui, me criei em Jaguarari. Então, sou daqui mesmo, não sou goiano, não sou paulista, não sou mineiro, sou baiano, sou nordestino com muito orgulho, graças a Deus. Olha, então, Fábio, fica agora na sua, que eu vou pro Val, viu? Ô, mas Adria, o Adria, Adria, bota uma música para meu vento entrevistar aqui o Val, meu amigo. Bota aí, se for possível. Lance de vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas. Olhar os seus stories se tornou meu vício. Te arrancar da memória é um sacrifício. Me apeguei demais com a situação. Não consigo tirar você. Adria, deixa essa porra dessa música aí, Adria. Eu tô aqui já pensando na Joãozinho daí com essa. Só mais um pouquinho, só mais um pouquinho, vai! Adria, quem manda aqui sou eu, viu, Adria? Você fez morada no meu sentimento. Estou preso no seu laço de sedução. A gente briga discutindo pelo WhatsApp. Você me bloqueia, não manda mensagem. Isso, Val, eu até fui até grosseiro ali com o Adria. Adria, né, porque eu sou muito romântico, essas músicas tocam em mim, você tá entendendo? E Jô tá alguns metros de mim, mas o Matheus ali agarrou a Ana. Matheus, era aí, viu? Respeita aqui, viu, Matheus? Por favor, viu? Respeita quem manda aqui, somos nós. E aí, Val, como é isso? Que músicas lindas, que negócio. Vocês estão aqui depois do mês de
da Semana Santa, nós vamos fazer aqui uma sequência de apresentação e nós vamos botar aqui ao vivo, já através com o João Augusto, deixou tudo pronto, tudo legal. Ô Val, como é isso que vocês, que musicalidade? Mano, o Vitor Manuel, na hora que tocou essa música, ele disse que estava tomando café, quebrou o prato, foi café. Vitor, pera aí, Vitor, tem que é meu colega de comunicação. De calma. E aí, Val, como é isso, essas musicalidades? E você, é da nossa região? É como surgiu? É desse parâmetro? Sinta à vontade, meu amigo Val. Pois não, Val. Então vamos começar assim. E pra dar boa noite a vocês, um repente tá saindo, pois o lance de vaqueiro já está interagindo. Vai meu repente de gado pra todos meus camarados, pra mulher, homem e menino. Obrigado. Então, Augusto, voltamos lá. Agora, sinta-se à vontade, é da região. Como é que você vem provocando aí, machucando os corações, buscando emoção para o homem do campo, dos vaqueiros, porque nós somos nordestinos. É a nossa origem, Bonfim, o Nordeste, o semiárido, baiano, pernambucano, piauiense, maranhense, sergipano, enfim, vocês é um conteúdo para a gente. Muito obrigado, viu, Val, estar aqui nessa noite para conosco. É uma honra e você pode sentir à vontade. Bonfinense, como surgiu esse parâmetro de você fazer um musical tão belo e tão bonito? Fábio aqui passou direitinho e a gente sempre abrindo o DVD de vocês e vocês farão uma apresentação aqui ao vivo e a cores, mas antes da apresentação estão fazendo entrevista, pois não, Val? Então, Augusto, voltando lá na pergunta de onde eu sou, na verdade, eu nem sei de certeza. Dizem que eu sou de um lugar que chama Algodão, que eu não sei não onde é esse Algodão, eu acho que é pro lado de Itiúva, deixa eu ver. Sim. Mas, nordestino, raiz, e essa história da música iniciou ela em torno de 2017 a 2018, numa composição que eu fiz para minha filha, né, antes dela nascer até mesmo. Então, meus colegas chegou para mim e falou: não, você tem que investir no seu talento. Muitos até proseava, tipo, zombando, como que diz, gente? Cantor? Cara, Algodão cantor. E aí, a gente fez uma parceria muito grande também aí. Meu primeiro tecladista foi em Boa Vista, próximo ao Quissé. Ele foi o meu que mais me botou para cima. Não, você tem que insistir, é o Wagner, tecladista. Também tem a família Café, lá do Quissé também. O pessoal me ajudou também a fazer a minha primeira gravação. É o Everton Café ali, a galera brasileira, da família brasileira, seu Joãozinho, Jurandir, a família que eu guardo com muita estima no coração. E aí gravamos o primeiro CD, não teve muita repercussão, falta de conhecimento. Foi então que conhecemos aí o Vitor, o Fábio também, que chegou na hora muito boa para levantar ainda mais a marca Lance de Vaqueiro. E estamos trabalhando. Ô Val, eu pergunto você, e quando depois dos shows, quando chega em casa, as suas madames, as suas consortes, a mãe de seus filhos não espera com cabo de vassoura, você com toda essa simpatia deve provocar corações. Tem muita confusão na chegada depois do show. Existe você como Fábio? Como é isso aí? Existe algum problema ou é toda a da paz? Augusto, na verdade, ela não espera não em casa, porque ela já vai com cabo de vassoura pro palco. Às vezes ela acompanha a gente também, mas fora de prosa, não tem problema nenhum, todo mundo apoia a gente certinho. Sabe que ali no palco é trabalho, independente da cena que ia acontecer lá, é trabalho, né? A gente trabalha certinho e, com fé em Deus, dá tudo certo, tanto no palco como em casa, na chegada. Ô Val, como surgiu esse encaixe? Rapaz, eu nunca vi na minha vida, foi o pessoal dizer: a sopa no meu, eu nunca tomei sopa com mel, não, mas tem um linguajar nordestino e a gente segue a trilha, a gente quer. Maria vai com as outras, papagaio falador, essa sopa no mel. Como você encontra Fábio para formar uma nova dinâmica para o lance de vaqueiro? Porque, pessoal, eu vou ser sincero contigo, os caras são fera. Rapaz, eu vi há muito tempo Vitor. O pessoal, e hoje a gente sente um alvo, pra gente é obrigação mostrar o que é nosso. Eu trabalhei com o Luizinho de Irauçuba, me bate, tiazinha. Trabalhei também com o Alcimar Monteiro. O Alcimar Monteiro gravou 12 LPs
para poder chorar. Ela nem olhou para mim. Ela nem olhou para mim. Passei hora no espelho, né, também. Mas 12 anos que era o CD lançado em Aniano. E vocês são jovens. São jovens e têm um potencial. Como é que é essa vida nova com você e Fábio, mas essa turma legal que toca muito demais, que vocês fazem o forró, fazem a música de vaquejada, fazem a música sentimental que provoca os corações, essa engrenada que você se sente forte, você e Fábio, tem muito tempo essa união, essa junção? União, junção, pois não, Paulo? Digamos que foi marcado por Deus, né, esse encontro, porque a gente... Eu gravei o CD passado, 2022, e aí, através do Vitor, ele me indicou o Fábio, aí eu, como eu não tinha conhecimento de divulgar, eu corri atrás do Fábio, eu entrei em contato com ele, perguntei se ele tinha interesse de trabalhar com o nosso projeto, para poder dar um prolongamento melhor. Então, como a gente também já estava com o trabalho já meio caminho andado na qualidade, ele ouviu, gostou e acatou a ideia. Começamos a trabalhar junto, não era um lance de vaqueiro só, era lance de vaqueiro e Fábio Souza. Sim. Através do nosso projeto, o andamento, a passo a passo, a gente viu que valia a pena conjugar as duas, né? E aí misturamos aí a vaquejada no piseiro, que é o forró, pisadinha ali, agradando... Vocês trabalham com pisadinha também, Val? Isso é tudo importante. Ô, Adria, me provoca aí, bota mais uma. Me provoca antes que... Obrigado a vocês, telespectadores. Vocês de lá, a gente de cá. É uma ligação pessoal. Val e Fábio, lance de vaqueiro, bem nordestino, como é o Alceu Valença, como era a Patativa de Assaré, lá de Assaré, que é uma cidadezinha pequenininha do Ceará, e outros nomes a nível, o Flávio de Leandro de Bodocó, dizem que um amor, meu beija-flor, é traiçoeiro, eu brinquei de amar, meu beija-flor, o tempo... Falando. E hoje eu me sinto honrado da GTV com você. Obrigado, Clebão, e com o tia, Gilberto Rossi Lins, na cidade de Dutra, Santa Amaro. Obrigado, meu amigo Gilberto, do Suriname. Obrigado, Alan Fine, Portugal. Todos os pessoal sintonizados conosco. Ô, Adria, me provoca aí, Adria. Lance de vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas. Você foi embora, eu fiquei sem chão, eu perdi minha paz. Vi você pegar a estrada, bater a porteira e nem olhar pra trás. Eu sei que fui o culpado, foi o meu ciúme que te machucou. Se eu... Meu nome, pessoal aí que tá mantendo contato conosco. Josival Moraes, obrigado, parabenizando o lance de vaqueiro, o que mais? Paulo Carvalho. Carvalho, Paulo, aquele abraço bem forte, o Fábio. Augusto, oi. Paulo Carvalho é o nosso maestro. É? O teclado. Aline. Aline Souza. Eu acho que, se eu não tiver enganado, é minha esposa. Esposa? Manda um abraço pra ela. Que romantismo, viu, pessoal? Três filhos que eu amo demais. Isso, também isso. Minha mãe, que tá lá em Pedra Vermelha, município de Jaguarari, que eu sei que hora dessa tá assistindo a gente. Minha sogra. Toda essa galera, né, Augusto, que nesse momento estão tirando um pouco do seu tempo para estar interagindo com a gente, né? Obrigado, Fábio. A gente fica muito feliz. Adria, obrigado, viu, Adria? A gente fica muito feliz por essa dinâmica, por essa dimensão musical. E a gente, a produção, obrigado, viu, Adria? Obrigado também a João Augusto, a José Augusto, a Matheus Augusto, que buscou essa maneira tão bonita dessa entrevista dentro, assim, da nossa condições, porque o YouTube, ele é mundial e o mundo todo está ligado conosco, interligado, ligado, o que quer que seja. E tem a questão dos direitos autorais. Como a musicalidade é de vocês mesmo, a live não cai. Mas eu estou felicíssimo. Prefeito, Zé do Rádio, tu já viu isso aí? Já viu esse prefeito da região? Que aqui, ó, pessoal, eu falo a verdade, mas não quer tirar o potencial desse grupo, pessoal. A verdadeira musicalidade, porque quando se toca o sentimento de um homem ou de uma mulher, ou de quem quer que seja, isso é belo. E dentro desse gênero musical, da toada, do repente,
é do forró, da pisadinha, do romantismo em forma de verso e toada. Isso é lindo. Fábio, por que vocês escolheram esse repertório tão sentimental, tão provocante, que bole no sentimento de cada um de nós, e principalmente os nordestinos? Quem está em São Paulo, que é Clevão? Clevão, quem? Puxa saco do irmão, Júlio Santana, obrigado, Júlio. E aí, Fábio, o que é que você fala, Fábio? Olha, Augusto, quando eu tive o prazer de conhecer o Val... Eu tenho pra mim que tu não nasceu pra aqui, não. Pra mim, tu é goianiense, com essa pinta de cantor sertanejo. É... Tem alguma coisa errada, não. Viu? Tem não, tem não. Não. Nordestino mesmo de raiz, graças isso. A Deus. Câmara número 2, isso. É... Quando eu conheci o Val, que até foi Vitor que nos apresentou, eu vi que o Val era muito romântico. O tom dele, a voz, era uma voz romântica. Então eu pedi para a gente gravar a vaquejada no estilo da seresta. Sim. Misturar as duas coisas. Que deu certo. Misturaram o ritmo, não foi? Misturamos para não ficar só aquela coisa só, né? A gente misturou uma seresta com uma vaquejada. Aí a gente foi vendo que o negócio estava ficando bom. A gente produziu duas músicas, depois produzimos mais 10 músicas, né? E a gente montou o lance de vaqueiro. Porque meu estilo é pisadinho e forró. Sou certo. Apaixonado por dançar. Mas vocês tocam nos palcos, tocam, né, pessoal? Toca, isso. Toca sim, graças a Deus. Quem quiser pesquisar, a gente tem vídeo no YouTube, os shows da gente ao vivo. É a imagem de celular, não é imagem muito boa, mas dá para ter uma noção como que é o show da gente. Você vai procurar a banda Lance de Vaqueiro, você vai encontrar aí. Tem muita gente já fazendo canal da Lance de Vaqueiro, mas o nosso é banda Lance de Vaqueiro, e lá embaixo vai ter especificações e alguns vídeos que a gente faz durante os dia a dia, não é isso? Sim. Então aí a gente montou. Só que, como o Val falou, a gente foi vendo que a banda Lance de Vaqueiro começou a ganhar proporção, começou a ganhar espaço na área musical. Então a gente pegou, como eu tinha o equipamento, o Val veio com a banda Lance de Vaqueiro, a gente montou uma coisa só, que anteriormente era Fábio Souza Atrevido, entendeu? Quanto vocês estão juntos? A gente vai fazer um ano. Que um a gente, ano? Isso. E tá quentinho assim, é? Isso. Meu pai, desse jeito, já com esse ritmo, com essa pegada? A gente vem fazendo, porque a gente vem trabalhando já faz um ano. Não, né? Sou visionário, nem sou profeta, nem tão pouco tenho bola de cristal. Vitor Manuel, estouro. Não tem jeito para não querer. Não é banda cigarra que estoura cantando, não. É banda mesmo para ficar, para nascer e criar. Depende de você. Não vou criar vaidade, não, pelo amor de Deus. Conclua o raciocínio, Fábio. Então aí a gente veio, montou... Porque muita gente, muito local, gosta da música romântica e também gosta de dançar, né? Sim. Porque muitas vezes as bandas levam para o show só duas horas de show romântico. Mas ali naquele horário, muita gente gosta de dançar, gosta de beber, gosta de conversar. A chegar numa moça, entendeu? Falar no ouvido, baixinho e tal. Então a gente veio e misturou vaquejada com forró. Então a banda Lance de Vaqueiro, a gente traz vaquejada e forró. E o ritmo que a galera curte, a pisadinha, uma lambada. O que, o que o pessoal quer ouvir no decorrer do show, a gente toca, né? Então a gente misturou, pegou Lance de Vaqueiro e o novo trabalho que está vindo da banda Lance de Vaqueiro vem vaquejada e forró. A gente vai gravar. E no show ao vivo aqui, Eval, mais Fábio, vai, no show ao vivo aqui, você vai fazer toda essa pegada, não é isso? A gente vai fazer... A gravação na GTV. E o Fábio, eu não queria, desculpe que eu falo mais que o Jô Soares, deixa eu vocês falar. O Marcos Hitler, lá dentro de Filadélfia, ele pergunta, Val e Fábio, o porquê aparece só a foto do Val na música? Marcão, é porque os caras têm um ano. Aí vai agora a junção dos dois de um bom gênero. Eu perguntei, eu mesmo respondi. Viu como é o apresentador. Então, nesse lado, obrigado, Marcos Hitler, ligado conosco. Quem é que tá ligado? Chris Lane. Obrigado, Chris. Um abraço bem forte, tá entendendo? Eu pergunto para você, para concluir o raciocínio. Essa pergunta que você fez é interessante, muita gente pergunta. Mas foi porque a gente terminou o trabalho de Lance de Vaqueiro só com o Val. Sim. Só que a gente passou um ano trabalhando, divulgando, e as coisas não estavam ainda no decorrer. A banda tocando muito no YouTube, tocando muito nos bares, mas o show não estava ainda aparecendo. Então, o que foi que aconteceu? A gente pegou e montou as duas em uma, que no projeto a gente ia tomar conta, a FS Produções ia tomar conta dos dois trabalhos junto com o Vito, né? Sim. Aí a gente pegou e montou as duas bandas, então continuamos divulgando o material só com o Val. Agora, a partir de agora do mês que vem, vai sair o material com as duas fotos, com as duas são pessoas, rápido, entendeu? Né, Fábio? Isso. O Val, eu pergunto para o Adria, dá para ter mais outra aí, Adria?
Repita sim. Quando quer bom, se repete. Um prato gostoso, você repete, e não quer mais desse tamanho. E uma música gostosa, aí que a gente repete mais ainda. Pois não, André. Pois não. Lance de Vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas. Olhar os seus stories se tornou meu vício. Te arrancar da memória é um sacrifício. Me apeguei demais com a situação. Não consigo tirar você do meu pensamento. Você fez morada no meu sentimento. Estou preso no seu laço de sedução. A gente briga discutindo pelo WhatsApp. Você me bloqueia, não manda mensagem. Mas meu coração pede pra te encontrar. Lance de Vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas. Você foi embora, eu fiquei sem chão, eu perdi minha paz. Vi você pegar a estrada, bater a porteira e nem olhar pra trás. Eu sei que fui o culpado, foi o meu ciúme que te machucou. Se eu perdi você... Olha, pessoal, obrigado. A Tayana Mirella mandando aquele abraço, irmãos. Tayana, muito obrigado. Jovem, parabenizar pela a velha maneira de saber admirar a musicalidade fantástica, de qualidade que é essas músicas. O Val, eu pergunto para com você, Val. Aproxima-se o São João. O Nordeste, ele é forte. E eu às vezes me envergonho, aí, não é eles não, viu, pessoal, sou eu. Eu me envergonho muito com certos prefeitos que botam milhões e milhões com cantores já renomados. Claro que ele é um atrativo, mas nossa cultura deve ser preservada. E a GTV ela tem essa preocupação. Ô Val, eu pergunto para com vocês, como é que está a expectativa do São João? Vocês estão lançando mais trabalho? Aí está buscando a dinâmica junto com a própria produção. Obrigado, Vitor. O que é que você tem a falar sobre esse aspecto, Val? Pois não. Para o São João, Augusto, a gente já está preparado, aguardando só o chamado. Nosso repertório tá filé, forrozinho ali, para a pessoa tomar aquele goró. Estamos se equipando, se preparando para o São João. Esperando só o chamado mesmo, a ligação aí. O contrato. Val, eu pergunto para com você, chamar de você pela tua juventude, que o artista, como diz Milton Nascimento, fazia no Teatro Castrova, alguns shows, tarde e noite, Albino Paz, Davi Magalhães, que era diretor do TCA, Teatro Castrova, era diretor do quadro de balé. Muito amigo nosso, tem muita influência. E Milton Nascimento fazendo uma tarde e noite, no domingo, lá em Salvador, no Teatro Castrova, que era o Centro Cultural do Estado da Bahia, que era a Bahia Tussa que promovia. E ele dizia, e sempre ele utilizava, o artista está onde o povo estiver. A chegada no mês de junho, vocês fazem o mesclado daquilo que é bem nordestino do forró. A mistura com a tradição de uma vaquejada. E também o musical provocante que maltrata os corações. Isso é o reflexo. Ô Val, o elenco de uma banda de vocês, quantos componentes são agrupados para a apresentação para com vocês dos músicos ali que tocam? Você poderia passar para o nosso telespectador? Com certeza, Augusto. A gente tem 8 componentes na banda. Sim. Porém, a gente tem guitarra, violão, sanfona, teclado. Tem também segurança, certo. Pessoal que ajuda a gente com equipamento para montar, para desmontar, iluminação. Então, total são 8 componentes na banda, Augusto. Olha, obrigado. Adri, eu queria que você passasse mais uma música que o computador ali já direcionou. E eu vou fazer mais uma pergunta ao Fábio. E agradecer a você, telespectador. Isso é para trabalhar nosso, pessoal. Solange Monteiro aqui, viu? Solange Monteiro diz o quê?
Fábio Solange aqui, sucesso. José Angélica, parabéns aos dois, sucesso meninos. Leandro Vitor, parabéns. Leandro Vitor, Solange Josefa. E Josefa. Obrigado, pessoal, obrigado. Matheus está passando aí, interagindo, que eu, às vezes eu deixo o telefone de lado. Eu pergunto para Fábio, Fábio, eu pergunto para vocês, eu pedi até, eu fiquei tão emocionado. A pedir uma música, né? A emoção é tão grande, é para o pessoal falando, que esse é o nosso, pessoal. Não acredito, eu não acredito que você, prefeito, você, secretário de cultura, as nossas tradições, festa de Andorinha, festa de Camandaroba, festa de Itiúba, São João de Itiúba, São João na cidade de as festas de julho, em Antônio Gonçalves, temos o Santo Antônio da cidade de Campo Formoso, o São João de Senhor do Bonfim, São João de Jaguarari. Aí eu pergunto a vocês, provoque aí, vale, provoque aí. Grande Augusto, bom dia, meu amigo, eles não tudo bem? De fazer Augusto, eu estou te mandando essa cultura. Pois não, Adrian. Isso. Eles não brincam de fazer esse lado musical. Eles têm um compromisso, lance de vaqueiro tocando e vocês dançando. Lance de vaqueiro cantando e vocês dançando, abraçando e amando. É muito difícil para a filosofia de hoje. Esse reflexo para um casal que se ama é muito bonito, porque hoje você utilizar, que eu também respeito, pessoal, você ouve o que você gosta. Eu mesmo, eu sou um cara muito conservador, sou muito feliz por ser conservador e tenho dentro da minha própria filosofia gostar o que é bom, mas também não desfaço aqueles que gostam o que não é bom. E por isso eu vou ouvir aquilo que é bom e que eu gosto. E que você também, tenho certeza, irá gostar. Abra aí, Adria. Lance de vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas. Um dia você vai lembrar de mim. Um dia a solidão vai te pegar. Seu corpo vai pedir o meu. E quando ver que me perdeu, pode ser tarde pra voltar. Você me deixa solto por aí. Eu posso me envolver em outra paixão. Eu posso até dormir em outros braços e acreditar em outra emoção. Se eu ficar sozinho, sei que vou sofrer. É que eu ainda... É felicidade. Fábio, aproveitando para agradecer vocês e lembrar vocês, telespectador, que em abril, após a Semana Santa, nós temos aqui um encontro. Vem do Dono Negreiro também, já está confirmado a participação. A gente gostaria de trabalhar mais na sexta-feira, mas o nosso mixador de áudio, porque de caracteres e também da sonoplastia via YouTube, o nosso amigo Adria, e João, e José e Matheus, a gente agradece mais. Mas Andinho não vai ser possível, porque na sexta-feira ele viaja. E a gente vai fazer a apresentação. Então, lembrado, nós vamos ver qual é a data, se é na terça-feira, se é na quarta-feira, para buscar essa dinâmica, inclusive a presença do Dudu Negreiro e vocês fazendo essa festa. Fábio, as suas considerações finais, desejar toda a felicidade e dizer que vocês estão na trilha certa, porque nós somos sabedores que a música, ela provoca os corações, a música, ela eleva as emoções, a música, ela traz a paz e o amor, a música traz a pureza. É da música que você constitui um lar, através do macho e da fêmea. E dentro desse parâmetro, a música, acima de tudo, ela emociona, traz emoção e ela traz a pureza. Fábio, muito obrigado pela sua presença, desejo toda a felicidade,
você com o Valtor fala telefone a Fábio, é porque ele vai considerar depois eu vou para Val. Suas considerações finais. Muito obrigado por nos atender. Vitor, obrigado. Tua produtora, obrigado. Porque não é fácil o tempo para encontrar vocês que trabalham, que viajam para mim na sexta-feira, que compromete, que vocês têm compromisso. Muito obrigado. Suas considerações finais. Augusto, eu quero agradecer a galera lá de Pedra Vermelha, que é município de Jaguarari, que é minha terra, sou nascido e criado lá, entendeu? É, para Solange, Mirella, para minha mãe e meu pai, que eu sei que nesse momento estão nos assistindo, é, minhas irmãs, minha esposa, é, meus filhos, minha sogra, meu sogro. E agradecer todos aqueles ouvintes que têm essa audiência grande da GTV. Isso é mandar um abraço para todos vocês. E que pesquisem. Banda Lance de Vaqueiro está aí nas redes sociais. Vocês pesquisem, o número estão aí. Precisando, é só ligar que a gente vai atender vocês com todo carinho. E um abraço, um beijo da Banda Lance de Vaqueiro para todos vocês, para Augusto, para toda a sua produção, para todo mundo. Muito obrigado. E se eu quisesse contratar? Adria, pega esse telefone nos caracteres. Se eu quisesse contratar, qual o telefone é de Vitor, é seu, é de Val, o que seria? É fácil demais, é só digitar, é 74999... Devagar, Fábio, vai que Adria já está lá nos dedinhos, ouvi ele se diminuindo, pois não. 74999 45 75 45. Sim, fala com quem? WhatsApp, você vai falar com o Vitor. Vitor, solta aí na tela, pode dar para soltar? Isso. Geninho de Pedra Vermelha, manda um alô, parabéns para você, Geninho. Geninho, obrigado lá na Pedra Vermelha, mais conosco, nisso mesmo? É isso aí, Geninho. O Fábio esqueceu, não foi? O Fábio esqueceu. Minutinho, Val, que você vai falar e vai despedir. Já está na tela, já? Olha, pessoal, tá aí, ó. Tá aí, obrigado. Vitor! Que também parece mais aqueles atores italianos do que de produtor musical. A vida, meu grande companheiro com obrigação. Fábio, eu queria dar aquele aperto de mão para você. Muito obrigado. Agora foque aqui o nosso amigo Val. Val, é suas considerações finais. Que Deus ilumine seus passos, seus caminhos, as suas exatidões, as suas conquistas. Dois jovens com compromisso, já com família constituída e sempre com grande defeito. Maltratar os corações, que essa música de vocês, quem tiver problema cardíaco pode morrer qualquer hora, quem é apaixonado. Eu pergunto para você, Val, qual a mensagem que você passa para o nosso telespectador? Já está lá o telefone de Vitor. E dizer que a caminhada é longa, porque tem muitos obstáculos pela frente. Mas na largada o sentimento ele é constante. Fábio, Val, muito obrigado e suas considerações finais. Então, agradecendo primeiramente a Deus do céu, né, por ter dado a oportunidade de a gente estar aqui nesse momento. Agradecer a você também, Augusto. Obrigado. Pelo diálogo, oportunidade. E consertando o erro lá atrás da pergunta que você fez, que eu não dei continuidade. Sim. Sobre a minha terra, né, que eu falei que eu não sabia de onde ele era, mas eu resido em Quissé, a minha terra de coração, que eu amo todo mundo. Isso. E mandar um forte abraço lá para Fazenda Várzea Comprida, meus parceiros do dia a dia. A galera lá, Josival Moraes, Parque Lorena Ranch também. A minha esposa que está em casa, meu pai, minha mãe, meus irmãos. E toda a família lá do Quissé. Agradecer a todos vocês, principalmente a Deus. Dupla simpática, dupla competente, a GTV. São 8h10, 40 minutos de entrevista. E breve, se apresentando ao vivo, que a GTV só vai ver a data para que a gente possa dar sequência. E essa sequência, nós temos um compromisso com essa responsabilidade. E dizer e agradecer ao nosso Senhor, nosso Pai Celestial, Deus, obrigado, porque uma das coisas mais belas do mundo é quando as pessoas buscam a musicalidade para passar para a sociedade as suas mensagens através do romantismo, da musicalidade dos acordes. E a GTV é assim, você de lá, a gente de KSL de ligação. Desejamos um feliz final de semana. Agradecemos ao Matheus Augusto, a Adria, Zé Augusto, a Bebeto Gomes, agradecemos a Canuto, agradecemos um forte abraço a você, telespectador, patrimônio maior. E esses meninos da voz do Cocó de Ouro, que buscam o sentimento musical para com vocês. Obrigado, Fábio. Obrigado, Val. Razões que, uma boa noite e um beijo no coração de todos. Valeu, pessoal. Lance de Vaqueiro, a pegada firme das vaquejadas.
você foi embora, eu fiquei sem chão, eu perdi minha paz. Vi você pegar a estrada, bater a porteira e nem olhar pra trás. Eu sei que fui o culpado, foi o meu ciúme que te machucou. Se eu perdi você,